sirva apenas para os dois, sinais de bem, desejos vitais, pequenos fragmentos de luz, falada por temporal, o céu azul das flores de abril, pensar além bem do mal, lembrar de coisas que ninguém viu. Em cima dele tudo vai. Pensar nisso deve ser pra onde? Estrada de fazer o sonho acontecer. Vocês estão ouvindo a música? Eu tenho que botar abaixo. Pera aí. Senão a live cai. Não dá pra salvar depois. Deixa eu botar bem baixinho. Pera aí. Também amo essa música. Amo. Simplesmente não consigo parar. Lá fora o dia já clareou. Se você quiser transformar o ribeirão em traço de mar, você vai ter que encontrar aonde nasce a fonte do ser e perceber teu coração bater mais forte só com você. Brenda tá aí, né, Brenda? Brenda, tô pensando em várias coisas aqui. Até daqueles formatos, sabe? Porque eu acho que a maioria assiste pelo celular. E aí, quando fica um do lado do outro, fica pequeno. Essa é a minha dúvida. Depois, vê, Brenda, se é isso mesmo. Se quando a gente coloca assim do lado... Gente, desculpa, mas é um papo aqui interno que eu tô expondo. Enfim, eu tava viajando, voltei essa semana. Alguma hora eu vou parar pra pensar nisso. Marilene, é lindo, né? Você me falou quando você ouviu pela primeira vez, quando o Paulinho cantou isso, que era lindo demais. Do Lô, né? Incrível mesmo. Kleberson, oi querido. Caio, Solange. Agora eu tô vendo todo mundo. Tá bom, Brenda. A gente vai se falar com calma depois, tá bom? Mas eu já adorei o que eu vi. E a sua atenção e preocupação, você tem toda a razão em tudo, tá? Obrigada. Então, eu também acho que deve ser boas, né? Porque eu acredito em vocês, Lucinete. Então, que bom, né, que a gente troca aqui um pouquinho nessa loucura toda. É bom pra vocês e é bom pra mim a beça também, igualzinho. Faz um bem danado? Que bom, gente. Tassi, beijo.
Então vamos lá. Meu amigo Diogo, que canta muito, entrou no começo, mas ele não entrou mais. O português, que seria incrível se ele tivesse aqui. Marcele quer cantar, Marcele? Você escreveu alguma coisa que eu não... Eu vi que você escreveu, mas aí depois subiu e eu não vi mais. O que você quis dizer? Que agora já foi, deve estar aí na outra live. Imagina, Ana, obrigada a você por participar. Foi ótimo, adorei. Gente, eu falei aquela hora sobre o negócio de amizade da Thaís, do projeto dela, as Minas Gerais, e depois eu não vi se vocês comentaram alguma coisa. Vocês viram? Curtiram? Nossa, eu tô tão fanhosa, né, gente? Tá muito ruim minha voz? Eu tô muito alérgica por causa do tempo. Essa alergia que é novidade, porque começou esse ano pra mim. Quero cantar, Naná. Então vamos lá. Falou que quer cantar, eu tô aceitando, gente. Vamos nessa. Não tô gripada, não, é alergia. Oi. Oi, Naná. Oi, tudo bem? Tudo bem, e você? Também. Você tá onde, Luiz? É Luiz? É Luiz, eu tô em Rio Doce, Minas Gerais. Olha. E aí, o que, que a gente vai ouvir? Ah, vamos ouvir uma música de um compositor que quase ninguém conhece. É, o nome dela é Pensando em Você, sabe? Ah, o nome da música? É. Eu não conheço, não. Não conheço, não, né? Só um minutinho, por favor. Tá. Vou fechar aqui que meu filho tá ouvindo música ali, senão atrapalha, hein? Tá certo. Se eu errar, me desculpe, hein? Eu te corrijo. Isso, muito bem. Boa noite, gente. Boa noite para todo mundo. Boa noite. Bem-vindo, Luiz. Prazer. Eu tô pensando em você, pensando em nunca mais, pensar em te esquecer. Pois quando penso em você, é quando não me sinto só. Com minhas letras e canções, com o perfume das manhãs, com a fúria dos verões e com o cheiro das maçãs. Ai, das manhãs, é quando não me sinto. Oi? Com os desenhos das maçãs. Com os desenhos das maçãs. Das maçãs é quando não me sinto só. Eu estou pensando em você, pensando em nunca mais te esquecer. Eu estou pensando em você, pensando em nunca mais te esquecer. Tô pensando em você, pensando em nunca mais pensar em te esquecer. Pois quando penso em você, é quando não me sinto só. Com minhas letras e canções, com o perfume das manhãs, com a fúria dos verões, com o desenho das maçãs, é quando não me sinto só. Eu estou pensando em você,
pensando em nunca mais te esquecer. Estou pensando em você, pensando em nunca mais te esquecer, pensando em você, pensando em você. Muito bom. Obrigado, muito obrigado por essa Eu amo oportunidade essa música. maravilhosa de cantar esse compositor que é um máximo. Ele é o máximo, é verdade. Máximo, máximo. Não tem nenhuma que eu não goste, são todas maravilhosas. Eu quero cantar um dia, eu quero cantar uma que ele fez, que é do último, parece que é do último disco, e que eu tenho DVD, inclusive, do muito. Aquele DVD muito pouco para todos. E aquela música Somente Nela é uma coisa. É linda, é. Aquela Agora, música é uma. tá sabendo da live que ele vai fazer? Não, não tô sabendo, não. Dia 27 agora, é aniversário dele, 27 de agosto. Ah. Eu acho que é. Depois você se informa lá no Instagram dele. Eu acho que Sim. 9 ou 9h30 ele vai fazer um muito e às 11 ele vai fazer um pouco. Ótimo, São duas ótimo, ótimo, ótimo. lives. Sim. Quinta-feira agora, dia 27 de agosto, que é o dia do aniversário dele, ele faz duas lives, que é o muito e o pouco. Não, Ah, não vou perder. é Não vou perder. maravilhoso. Eu não vou E perder nada. o Paulinho é o seguinte: a primeira música que eu ouvi dele foi um choque absurdo, que foi Acerta o Alvo. Aí como que você não tem como gostar do resto? Aí depois foi paixão. Avassaladora. Não, eu sou muito fã. Eu sou Ela muito é um grande gênio, nossa, é um grande gênio, um grande músico e assim, intérprete, além de ser um excelente compositor, uma voz maravilhosa, um excelente melodista, um excelente músico. As músicas que ele faz, tanto sozinho, letra e música, quanto com parceiros, né? Com a Zélia, com o Lenine, com outros. E ainda, além de tudo, ele é um grande intérprete. Eu ouvi ele cantando aquela música do João Bosco, Assim Sem Mais, fiquei chapado com o jeito dele cantar. E essa música que estava cantando aí do Lô também, quem sabe isso quer dizer amor? Pelo amor de Deus, A Paulinho. interpretação dele é linda demais, é. Paulinho não existe, não, cara. Um Não. beijo para ele enorme. Eu mando, pode deixar. Ele existe sim, fez até um filho comigo. Pois é. Maravilhoso. Naná, muito obrigado pela oportunidade de Obrigada a participar. você, eu adorei. Eu adorei, eu adoro essa música, você escolheu muito bem. Muito obrigada, Muito. bem-vindo. Nada. Só para terminar, eu queria dizer uma coisinha pequena do Vladimir Mayakovsky. Diga, vou adorar. Nesse tempo de pandemia, a gente quer o seguinte: fiz ranger as folhas de jornal, abrindo-lhes as pálpebras piscantes. E logo de cada fronteira distante, senti um cheiro de pólvora perseguindo-me até em casa. Nesses últimos 20 anos, nada de novo há no rugir das tempestades. Não estamos alegres, é certo. Mas por que razão também haveríamos de ficar tristes? O mar da história é agitado. As ameaças e as guerras, havemos de atravessá-las, rompê-las ao meio, cortando-as como uma quilha corta as ondas. Vladimir Mayakovsky. Ó, uma honra te receber aqui, viu? Muito obrigado. Você só deixou essa live mais gostosa. Muito obrigado mesmo. Um abraço para todo mundo que está aí assistindo. Um Obrigada, abraço Luiz. no Paulinho, um abraço no Paulinho e no Tom. Eu mando, pode deixar. Esses dois grandes talentos. De verdade. Obrigada, viu? Tchau, tchau. Tchau, um beijo. Beijo. Então, gente, já passamos muito? Eu tô fazendo essa sobrinha aqui porque ontem eu não vim, né? Então,
Para a gente dar aquela compensadinha. Ó, de novo, eu não estou conseguindo chamar a gente. É bem louco, sabia? Estou clicando naquele botãozinho de que tem solicitação e eu não, ele não abre. Ô, gente, ó. Veríssimo, tá falando. Ai, eu queria tanto te conhecer de pertinho. Mais pertinho que isso aqui, ó, gente, ó. Ó. A gente tá bem pertinho. Eu sou assim, ó. Isso aí que vocês estão vendo é tudo igual. É assim que eu sou. De pertinho, de longe. Gente. Olha aqui, não abre o negócio. Vou espirrar, pera. Ai, eu amo espirrar. Pera aí, gente. Mas não vou esperar na frente de vocês. Ai. Travou. Que saco. Ficou tímido. Ah, por que que o negócio não tá vindo? Eu queria saber também se meu primo tá aqui, que eu queria chamar ele. Mas eu não consigo ir para saber quem tá aqui, quem não tá. É uma loucura isso, gente. Será que travou o que isso aqui? Jesus. Ah. Não. O que que tá dando, gente, nessa live? Eu tô inchada de... Tô inchada, né? Parece que eu tô gripada, mas eu não tô gripada. É alergia. E muito espirro. Ontem eu tava fazendo assim, né? Aí dá aquela aflição. Quando você tá muito alérgica, dá aquela aflição no nariz. E eu tava limpando, assim, sabe? O nariz, quando você faz uma coisa, coça, né? Tava coçando, tava limpando assim com força. Aí minha mãe me deu bronca. Minha filha, você. É tão bom você não morar com mãe, ficar tão distante da sua mãe assim de um tempo. Aí você cresce, mas ela não entendeu que você cresceu. Então as broncas que ela me dá é como se eu fosse criança. É muito bom. Aí me dá vontade de rir, porque ela me deu bronca mesmo, que eu tava limpando o nariz com muita força, que eu ia machucar. Que eu ia machucar aqui, né? Muito bom, gente. Eu comecei a rir. Falei, tá, mãe, pode deixar. Desculpa, mãe. Não vou fazer por aí. Ai, gente. Gente, eu não tô conseguindo mais viver. Porque eu não tô conseguindo me mexer nessa live. Tô aqui paralisada. Eu aperto o dedinho e não acontece nada. Olha lá. Deixa eu ver. Olha, não tá rolando. O que que será que travou, gente? O que que tá acontecendo? Não, não é isso. Nem as perguntas aparecem. Eu nem sabia que tinha pergunta, agora que eu vi. Quer dizer, no comecinho da outra eu vi. Não sabia nem que existia isso. Meu filho tá ocupado no quarto. Acho que ele não tá nem aqui. Ele viaja amanhã. Tá lá, acho que arrumando mala. Alguém solicita aí para eu ver o que acontece. Não, gente, eu não vou casar. Naná casa comigo. Eu adoro esse pedido, eu acho fofo. Dá vontade de falar caso, mas eu não quero casar mais. Tá bom já. Casamento é legal, tal. Será que eu aperto aqui? O que é isso aqui que eu... Ó.
Teve alguma coisa que eu devo ter feito aqui que deu ruim, né? Então, não vai. Tá, se você solicitou e aconteceu o quê? E não foi. Por que será, gente? Tem alguém querendo me derrubar, hein? Tô te falando. Olha isso. Não acontece nada, gente. Não tem o que fazer. A gente vai ficar aqui, um olhando pra cara do outro. É melhor eu ir embora. Deixa vir semana que vem. Deu ruim. Deu ruim geral. Se eu já recusei pedido de casamento. Ih, voltou a música, pera. Não. Ué, gente. Não, não vou sair e entrar de novo, porque senão a gente vai ficar aqui até amanhã. Então, eu só consigo ler o que vocês estão falando aqui. Você pediu e foi, Tassi? Mas, ó, gente. Ai, ó lá. Eu clico e vem. Eu clico e vem no, nos filtros. Ó, ai, meu pai do céu, não vai rolar. Ó, tô clicando, né? O babado não vem. Que saco. Gente. Mas a gente ficou um tempão, ó. Já passou, já são 8h15. Né? Tá bom já. Começamos às 7h. Não vai rolar. É. Vamos nos despedir. Eu vou agora deitar na cama, ver uma série. Adorei, foi gostosíssimo demais. Bastante música. Passem bem a semana, galera, se cuidem. Semana que vem nós estamos aí. Foi ótimo, né? Ó, tô clicando aqui na hora de chamar, mas não tá rolando. A não ser que eu chame alguém, deixa eu ver. E veja. Peraí. Rinite chata, né? Brenda, posso te chamar? Só pra ver. Aí a gente vê. Se eu consigo te tirar ou se isso muda. E aí eu te vejo também um pouco. Ou não tá podendo atender. Né? Pois é. Tá ruim, né, gente? Desculpa, eu não sei o que aconteceu. Eu realmente não sei o que aconteceu.
Cássio, vamos ver. Entra só para você entrar e sair. Para ver se eu consigo. Se eu fiz alguma coisa errada. Oi, Naná. Oi, meu amor. Tudo bem? Tudo bem, você? Também. Chegou aí a solicitação? Então, chega o negocinho vermelho que alguém solicitou, mas Ah. eu não consigo. É, Então, pronto. porque para mim apareceu assim, ó. É, Naná aceitou a sua solicitação. Não, porque aonde os bonequinhos são dois, assim, aonde aparece a solicitação. Eu clico aí Uhum. e não abre a janela de quem está solicitando. É isso que está acontecendo. Bom, enfim. Vou tentar te tirar e ver de novo. Se não der, galera, é isso. A gente faz Tá sábado, bom. tá? Obrigada, amor. Beijo, tchau, tchau. Tchau. Olha lá, não entra mesmo, não. Gente, então, super beijo. Foi incrível. Não consigo ver ninguém. Meu dedo. Sabe o que eu acho que é? Eu devo. Eu acho que eu tô sem digital. Eu acho que eu devo estar sem digital. De tanto frio. Ai, gente. Ó, ai, por que que acontece isso, gente? Eu amo. Me deu um ataque de bobeira, melhor desligar. Quando me dá ataque de bobeira, eu começo a rir, não paro nunca mais. Gente, um beijo. Boa semana pra vocês. Foi incrível, tá? Até sábado. Se tiver tudo. Ai, bobeira. Tchau, gente. Valeu. Se eu te amo. Um beijo, pessoal. Ai, gente, eu encerrei, não tem certo. Ai.